Opa, e olha só essa história. Pais de alunos de um curso preparatório para interessados em carreiras militares procuraram a polícia e o PROCON para denunciar o que parece ser um golpe. O curso captou dezenas de alunos de Araçatuba e região, mas simplesmente parou no meio, deixando aí todos muito frustrados. Bom, dinheiro jogado fora que as famílias querem de volta. Eu estou na escola onde esse curso era ministrado e está aqui a prova de que esse curso esteve aqui. Os alunos que pagaram os primeiros boletos receberam uma apostila, tem a lista de presença e olha aqui. Essa aqui é a quantidade de boletos de pais que pagaram as primeiras mensalidades, mas quando suspeitaram do curso foram desistindo no meio do caminho. O pessoal começou a divulgar no grupo que eles teriam sumido. E aí eu comecei a pesquisar nas páginas da região e tinha vários depoimentos. Aonde eu comecei a colocar no grupo e aí realmente é onde a gente descobriu tudo que realmente eles tinha acontecido isso. Nesse curso, eles fazendo tudo certinho, eles estavam hábito a, no final, exercer uma prova. E essa prova, eles passando, eles já iam ingressar na carreira militar. Foi essa proposta falada pra gente. Elas representam só uma parcela das pessoas que foram enganadas por esse curso. Comigo estão aqui as cópias dos boletins de ocorrência que foram registrados. Eu passei cartão de crédito, então só poderia tentar bloquear essas parcelas através de um boletim de ocorrência, como acabou acontecendo, né? Você pagou quanto? Nós já pagamos 5 parcelas, né? Em torno de 800 e poucos reais. Ainda faltam pagar 7, que eu já consegui bloquear. Só que fora isso, eu não moro aqui em Araçatuba, eu moro numa cidade próxima. Nós gastamos em torno de 750 reais de condução. Só que não foram só os pais e alunos que foram alvos dessa enganação. Não foram eles apenas os lesados. A própria escola que alugou o espaço para o curso preparatório também foi enganada. Vou falar com o Márcio, ele é proprietário, e alugou as salas para o curso. Quanto eles deixaram para trás, quanto que não pagaram? Para nós aqui, eles ficaram devendo a parcela referente ao mês de fevereiro, né? E lógico, agora março, né? Então ficaram duas parcelas para trás. Quando foi que começou os sinais de que alguma coisa não ia dar certo? Eles tinham sempre o costume de atrasar, né, os acertos nossos aqui, né? Mas sempre acertavam. Mas da virada do ano para cá, aí nós começamos a perceber que o negócio não estava legal, que já estava ficando mais tempo atrasado, né? Mas mesmo assim a gente tocava, abria a escola, não rescindimos nada com eles, até que aí sim nós começamos a perceber que os pais já estavam questionando nós, você não vai ter aula, como que tá, que situação que tá, aí a gente começou a perceber também que a situação não estava muito das melhores. Ana, o que fez você perceber que aquele curso era fraco demais para a proposta e para a rigidez que esse curso preparatório precisava ter? Começava pelas formas deles aplicarem a aula e o conteúdo da apostila, que era muito fraco, tipo, conteúdo que você vê no nono ano. Foram propostas todas as matérias que você teria no terceiro a ensino superior. Matemática, inglês, espanhol, geografia, biologia, química, física. Não era nada disso que você tinha? Não era nada disso. Era, tipo, duas aulas só, duas, três aulas no máximo. Não tinha. Os professores também, às vezes, nem pareciam que eram aptos para isso, para dar aula. Eles estavam repetindo a matéria, porque já tinha acabado toda a apostila. Aí eles estavam voltando, igual a professora de inglês. Diversas famílias procuraram o PROCON aqui de Araçatuba e outras foram registrar boletim de ocorrência aqui na delegacia. E nós vamos conversar com o delegado Getúlio Nardo, que vai explicar pra gente o que que aconteceu e para nos instruir para que outras pessoas não caiam nesse conto. Hoje, através do Google, através da internet, sites de procura, de busca, você consegue bastante informação sobre essa escola, sobre o diretor dessa escola, né? E com isso você evita esse tipo de fraude. No caso, em tela, foram registrados alguns boletins de ocorrência e isso, obviamente, será apurado através de inquérito policial e os responsáveis, além de identificados, obviamente, serão responsabilizados. Mas aí agora tá tudo destruído, né? Porque, tipo,
eles cataram um sonho, não meu, mas delas também, fizeram como se fosse um nada. Tipo, trataram como lixo isso. Uma situação complicadíssima e a nossa produção tentou entrar em contato várias vezes com a direção do curso, mas não conseguimos retorno. Nós deixamos, inclusive, mensagens na página do Facebook que divulga o curso e não tivemos resposta nenhuma. O caso agora vai ser investigado pela Polícia Civil.